Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base dos velozes e encrencados, né? Já saiu o beta branch já do jogo, tá? Do que vem por aí, né? Na próxima atualização. Geralmente eu deixo o beta ativado, né? Pra gente já ir vendo as coisas já, mas infelizmente dessa vez eu tive que desabilitar o beta para esse save, porque ele introduz uma mecânica nesse beta que vai atrapalhar muito a gente, porque a gente não se preparou para isso, né? Que é a nova mecânica de pesquisa espacial, né? A Clay, como sempre, aí de ouvidos abertos, né? Para o que eu falo, né? Piada, né? Claro, né, gente? Lembro que algum tempo atrás, durante várias lives, eu comentei que a maneira como a pesquisa espacial é feita é uma maneira burra, né? Porque não faz sentido o duplicante sair daqui, subir e coletar pesquisa espacial só assim, de grátis, e voltar. Então, eles mudaram isso. Agora, a parte da pesquisa espacial, esse cara aqui, o Micro Laboratório Orbital, ele vai produzir o bom e velho disquete, né? O disquetezinho de pesquisa. Opa! E o disquetezinho de pesquisa vai voltar para a base, pra gente poder voltar a utilizar o planetário virtual, né? Que eles removeram, colocaram de novo, aí removeram outra vez e agora estão colocando de novo no jogo. Fora isso, a mecânica de obtenção dessa pesquisa espacial, ela agora não depende mais só do espaço. Então agora quando a gente fizer, por exemplo, analisar estruturas, né? Que para analisar estruturas a gente só precisa da pesquisa de campo. Então, a partir do momento que a gente tem pesquisa de campo, a gente já consegue gerar a pesquisa espacial. Mas para fazer a pesquisa espacial, né, no planetário, provavelmente a gente vai ter que ter a pesquisa orbital. Aí eu acho que não vai ter jeito, né? Tanto é que eu acho que a pesquisa orbital, aparentemente, ela só serve atualmente para fazer a pesquisa lá com esse cara aqui, né? Opa, esse não. Com esse cara aqui. Tá, então vai mudar, tá? Vai mudar, se prepare aí que a gente vai conseguir fazer pesquisa espacial um pouco antes no jogo, mas de uma maneira mais inteligente, podemos dizer assim, né? Eles vão coletar dados no asteroide inicial, eles vão conseguir coletar os dados através de pesquisa dos vulcões, fumarolas, né? Estruturas no geral, e também de artefatos, tá? Quando você pesquisa um artefato, você consegue aí alguns dados. Eu não sei qual que é o rate ainda, eles vão mudar provavelmente, estão mudando o tempo todo, né? Mas é o que tá vindo por aí, tá? Eu não sei quando esse vídeo aqui vai sair, mas provavelmente vai sair antes de implantarem isso no jogo. Mais uma atualização que por enquanto vai vir, que é importante, que eu também já tinha comentado, para vocês verem aí a coincidência, a respeito da lâmpada de radiação, né? Eu já tinha batido nessa tecla várias vezes, né? E realmente vai entrar uma lâmpada de radiação no jogo que consome, acho que é urânio enriquecido. Tá, eu não tenho certeza, mas eu acho que é urânio enriquecido. Acho que não é urânio comum, não. Tá, então, de qualquer maneira, vai ter que enriquecer o urânio, né? Essa nova atualização agora incluiu os traços no jogo, né? Os traços de planetas. Então, isso quer dizer que agora a gente, dando uns giros ali, né? Na geração do planeta, a gente consegue ter um bioma radioativo aí no primeiro asteroide. Né? Interessante. Já dá para fazer algumas coisinhas aí no sentido de... Como é que eu posso dizer? No sentido de começar a mexer com a planta, né? Com a parte da radiação nas plantas, gerar mutação. Então a Clay, ela tá se movimentando nesse caminho agora, tá? Até que enfim ela resolveu ir por esse caminho aí. E parece que agora ela tomou um rumo aí certo aí nessa parte das plantas, né? Mas mesmo assim, do jeito que tá a parte das plantas, eu acho que ainda não tá legal. Beleza, vamos lá. Vamos pro episódio em si. O que, que eu pretendo fazer nesse episódio? Eu pretendo ir pra cá. É isso que eu quero fazer. Mas como é que você vai fazer isso, Marcelo? Então, primeiramente vamos preparar aqui o nosso foguete pra continuar a pesquisa espacial. Né? O cidadão de bem aqui que vai fazer essa pesquisa. Quem era mesmo? Era o... Esqueci, mano, quem era. Era o Frank. Desculpa, Frank. Era o Frank. Vamos esperar o estresse dele dar uma baixada pra ele continuar a pesquisa espacial. E a gente vai focar nesses caras aqui agora. O que tem dessa geladeira? Ah, legal. Legal. Quase 30 kg de rango em conserva azedo. Aí sim. Deixa eu tirar aqui. Beleza, vamos tirar esse rango aqui azedo.
Eu vou fazer o seguinte. Qual que é a minha ideia aqui? Me perguntaram lá no nosso chat lá do WhatsApp lá, né? Dos apoiadores do canal, dos membros, né? Do canal e apoiadores. Se dá pra explorar um asteroide utilizando a mecânica de colocar os duplicantes lá dentro e depois explodir, né, o foguete. Eu disse que dá. Não é uma coisa muito inteligente se fazer, se você tem condições de pousar normal, deixar o seu foguete ali preparadinho e tal, tudo mais. Mas dá pra fazer sim, né? Eu acho que é um desafio interessante pra esse save aqui nosso aqui, tá? Então eu vou tentar fazer isso aqui. Qual que é a primeira coisa que eu vou fazer? Vamos primeiramente esquecer as habilidades. A primeira coisa, deixa eu fazer um lugar aqui para esses duplicantes esquecerem as habilidades. Colocar aqui uns 3 esquecedores de habilidade. E vamos conectar eles na energia, né? Porque senão não funciona. Deixa eu tirar esse fio daqui. Esse fio aqui tá me atrapalhando. Pegar aqui, pode ser de cobre, não tem problema. Já liga aqui, já os 3 e pronto. Né? Quem vai? Eu vou colocar os meus duplicantes mais recrutas, né? Os últimos aí que entraram. Porque a gente vai esquecer, tá? Eles vão voltar, eles vão ir pra lá praticamente zerado. Eles só não vão zerado porque um, pelo menos, precisa da habilidade de pilotagem, né? Pelo menos um vai precisar. O que, que é que eu vou levar com eles lá? Vamos dar uma olhada lá no foguete, né? Vai ser o foguete da Jana, né? Que é o foguete de pesquisa. Depois a gente faz outro, não tem problema, tá? Por enquanto, o que a gente tem de pesquisa é o suficiente. Depois, precisar, a gente constrói outro. Mas esse aqui, como ele já tá todo preparado, a gente vai com ele. A gente não vai precisar de muita coisa aqui dentro, tá? Por quê? Porque eles não vão ter muita exigência. A única coisa que a gente vai precisar mesmo é de oxigênio, né? E comida, tá? É o básico do básico. E o banheiro pra eles não ficarem mijando no chão, né? Ou no traje, porque eu não pretendo tirar o traje deles. Falar em traje, vamos preparar aqui já mais alguns trajes. Cadê? Fazer aqui alguns trajes a mais. Pode ser de ferro? Vamos fazer uns 10 trajes a mais. Eu vou colocar para fazer 5 em cada. Copiar as configurações aqui, fazer 5 em cada. E colocar sub-10 aqui para eles prepararem esses trajes rapidinho. Que aí já fica pronto já os trajes, né? Aí ficou 20 trajes no total, né? Não tem problema. Isso vai ser 6 toneladas de ferro. A gente tem isso. Eu acho que tem. Tem sim. Aqui, ó, rapidinho, ó. 4 trabalhando, ó. Fabrica os trajes rapidinho. Então não tem erro, né? Quantos já foi? Aqui já foi um. Aqui já foi um, aqui já foi 2 e aqui já foi 3, ó. Rapidinho eles fabricam isso aí. Que eu vou levar de comida? Ó, eu tenho pó pimentado, eu tenho churrasco, eu tenho 73 mil calorias de rango em conserva, eu tenho grão de lagafruta assado, que demora pra estragar, né? Temos pãozinho das neves, 22 mil calorias. Não é interessante levar pãozinho da neve, pão apimentado, essas coisas não é legal não. Ó, lagafruta em conserva e grão de lagafruta assada é uma boa pedida pra gente levar. Vai dar 50 mil calorias, mais ou menos, né? Não, 50 mil não, vai dar quase 60 mil calorias. Quase 70 mil calorias vai dar. Isso é o suficiente aí, né, pra 10 duplicantes por 70 mil? Ih, rapaz. 10 duplicantes dá 20 mil calorias, né? Por 10 ciclos. Eles estão comendo agora 2 mil calorias, né? Não, peraí. Ó, um duplicante consome 2 mil calorias por ciclo. Então, isso quer dizer que em 10 ciclos, esse duplicante vai consumir 20 mil calorias. Um duplicante, 20 mil calorias. Então, 3 duplicantes vai durar 10 ciclos, né? Vai durar mais ou menos 10 ciclos. É o suficiente pra gente começar a se estabelecer no asteroide. Acho que é o suficiente. Quer que a gente leve uma comidinha a mais? Não tem problema, não. Vamos lá, vamos ver quem vão ser os sorteados aqui pra essa viagem. Deixa eu ver, deixa eu dar uma olhada aqui na tabela aqui. Vamos levar o Samuka, não. Vamos levar a Persephone. Vamos levar o Pedro e o Lucas. Persephone, o Pedro e o Lucas. Vamos levar os 3. Então, vamos lá, vamos zerar essas habilidades. Persephone, Lucas e o Pedro. Beleza, vamos esquecer as habilidades ali. Aí lá dentro do foguete vamos colocar lá para levar algumas coisas, alguns detalhes, né? Tem quanto de plástico aqui? Tem 20 toneladas, beleza, pode levar esse plástico, não tem problema. A gente tem bastante plástico. Deixa eu fazer aqui alguns armazenadores aqui embaixo. Vou levar algumas coisas para eles. Ver se eles já fizeram todos os trajes, parece que sim, né? Não, falta um ainda aqui. 0, 0, 0, tá bom já. Tá bom, pode voltar na prioridade 1 aqui, na sub 1, né? Ó, eu tenho quase 20 toneladas de plástico e 11 toneladas de terra para... Para a parte superior aqui da sobrevivência, é mais que o suficiente. O que, que eu posso levar aqui mais de material? Lá eles vão conseguir bastante material já, lá de ferro, essas coisas, né? Ferro não, como é que é metal, né? Eles vão conseguir bastante metal lá
Deixa eu tentar dar uma olhada aqui, ver se eu consigo ver no mapa estelar. Ah, não, não tem traço, pô. Eu criei o mapa antes de liberar os traços. Volta pra cá. Volta lá no rover. Aí. Que mais que eu levaria? Além da comida. Acho que eu não preciso levar nada, não, viu? Porque assim, eles vão começar uma base do zero lá. Essa é a ideia, né? O desafio, entre aspas, né? Eles vão cair lá e vão ter que se virar. Tá? E aí, com o tempo, eles vão acabar se conectando de novo com esse asteroide aqui. Mas a princípio a ideia é que eles se virem lá. Então, eu acho que eu não preciso levar mais que isso, não. Deixa eu pensar aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa para levar. Metal refinado me ajudaria um pouco, porque não tem lá, né? Deixa eu ver quanto de metal refinado eu tenho disponível aqui. Eu tenho 6 toneladas de alumínio. Levar esse alumínio. Eu posso fazer mais ferro. Ferro. Eu fiz os trajes. Ah, tem que levar os trajes, pô. Já tava esquecendo. Mandei fazer e não ia levar. Vamos levar aqui os trajes. Quantos eu vou levar? Cada um pesa 200 kg, né? Levar 10 é 2 mil quilos. 2 mil quilos de traje para trazer. Traz 2 mil quilos de traje. Vamos levar um pouco de metal refinado. 5 toneladas, pode ser? De alumínio, só para se precisar construir alguns detalhezinhos lá. Então leva alumínio que a gente tem. Pode trazer para cá. E eu acho que só. Deixa eu dar uma girada aqui e ver. Talvez levar, ó, gelo. 20 toneladas de gelo. Né? Tá aqui. Acho que eu tenho 20 toneladas de gelo. Já leva também. E aí já fica tudo certo. Bom, acho que eles já esqueceram as habilidades. Já esqueceram. Então temos a Persephone. O Pedro. A Persephone provavelmente vai ser a nossa pesquisadora lá. Né? Aí, ó. Que beleza. Persephone. Temos o Pedro. Que é o agricultor e construtor geralzão. E o Lucas, que vai para pecuária, né? Então, quem seria interessante para colocar a roupa de astronauta aqui seria, né, a Persephone. Persephone, pilotagem de foguetes. Vamos dar chapéu para ela. E o resto vai cru, certo? Vamos trazer para cá comestível. Tudo que tiver de lagafruta em conserva e lagafruta seca, isso é... Não, grão de lagafruta assado. Pode trazer tudo pra cá. Nós estamos trazendo gelo pra cá. Não tem problema ficar mais frio aqui. Não tem problema nenhum. E o resto aqui eu não vou nem usar. Vamos no modo hard. Ó, tá fresco, ó. 8 kg de lagafruta, 22 kg de lagafruta assada. Tá fresco, então vai demorar muito pra isso aqui spoilar de vez, né? Então vai dar tempo tranquilo. Né, tá perdendo 6 por ciclo, então em 10 ciclos vai perder 60%. Dá tempo da gente chegar lá e provavelmente fazer algum local pra colocar isso pra funcionar. Aí, ó, beleza. Prioridade 9 aqui. Ok. Pode voltar pra 9 aqui também, beleza. Vamos lá, vamos preparar esses caras. Deixa eu diminuir a velocidade, né? Pra gente poder se ajustar aqui melhor. Todos os trajes estão aqui, ó. É legal, ele trouxe muito mais do que a quantidade de trajes que eu mandei. Se cada traje pesa 200 kg, como é que é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Trouxe todos os trajes. Que legal, né? Que beleza. Tá bom, leva tudo isso aí. Vocês são folgados mesmo. Ah, vamos levar um pouco de caniço. Bem lembrado. Só que eu vou levar ingrediente industrial. Eu vou tentar colocar aqui para levar 200 kg. Né? Mas eu acho que eles vão trazer tudo de uma vez. Né? Isso aqui não funciona tão bem assim, não. Provavelmente eles vão trazer todo o caniço que tem disponível. Ó, eu tenho 1.263 unidades de caniço, ó. No total pesa 48 quilos, isso? É isso? Não, não pode ser. Não, tá separado. Ó, fibra de caniço. Pesa 1 quilo cada uma. Aí, quando você manda o duplicante pegar alguma coisa que você quer que ele carregue toda a capacidade que ele tem de uma vez, ele não carrega, né? Aí ele pega só os pouquinhos. Ok, trouxe 200 quilos. Beleza, né? Então tá bom. Ele respondeu o chamado. Ok, vamos colocar aqui sub-9 de volta. Deixa eu diminuir a velocidade outra vez aqui. Quem são os caras? Por que eu tô diminuindo a velocidade toda hora, pô? Mais fácil eu pausar na hora que eles entrarem aqui. Quem são os caras? Mudar tripulação. Jana tá fora. Quem entra? Persephone, Lucas e Pedro. Persephone vai controlar essa bagaça aqui. Pra onde eles vão? Tripulação, mudar. Eles vão vir pra cá, beleza? A posição é aquela. Vamos esperar eles entrarem agora. Pedro entrou. Tá os três aqui. Persephone. Falta alguém. Aí, pronto. Tá os três aqui. Vamos lá do lado de fora. Iniciar a sequência de lançamento e vamos mandar esses caras pro desconhecido. 93% de estresse. A Jana só foi. Subiu. Vamos ver quanto tempo. 2 ciclos. Né? Até eles chegarem aqui. Quando chegar aqui... O bom disso é que a gente não precisa fazer toda aquela parte dos...
Dos trem de pouso, né? Do negocinho lá para pousar, né? Vocês entenderam. Não precisa fazer. Você só monta o foguete, vai para a órbita dele e explode, né? Não é uma técnica muito aconselhável, principalmente nessa dificuldade que nós estamos, tá? Mas, né? Aí serve como, né? Um aumentador aí de dificuldade aí para a série. Caramba, por que que a Jana tá estressando tanto? O que que ela tá aprontando? 38 mil calorias tô levando. Acho que é o suficiente. Quando a gente começa no jogo, a gente começa com 16 mil e tem calorias no mapa, né? Lá também a gente vai ter calorias no mapa, né? Isso aqui é mais pra hora do desespero mesmo, né? E vai manter também a moral deles alta. Eu vou liberar os trajes aqui já, né? Vamos soltar esses trajes. Posso desmontar isso aqui direto. Espero que não espalhe demais, né? Meus recursos pelo mapa. Então, eu poderia até arriscar de colocar para explodir o foguete aqui, só que como é a mesma distância para os dois lados. Né, como é a mesma distância para os dois lados aqui, pode ser que dê ruim, né? Pode ser que dê ruim, pode ser que eles voltem para cá, para o asteroide principal. Então eu vou ter que esperar eles virem para cá mesmo, porque pela descrição da explosão do foguete, eles vão para o asteroide mais perto, né? Como os dois ficam na mesma distância aqui, eu acho que provavelmente eles vão para a Terra Natal. Eu não acho que eles realmente vão vir para cá, não. Seria muita sorte. Então é melhor não arriscar, né? É melhor deixar eles chegarem aqui. Bom, já vou começar a preparar o foguete aqui do Frank. Vou colocar ele aqui assim. E caramba, até dá para dar uma mexida aqui, mas isso aqui funcionou bem, mano. Acho que dá para, né? Dá para manter assim. Não fico mexendo isso aqui, não. Depois eu penso num outro layout para. Deixa eu até limpar aqui. Como é que ficou de oxigênio aqui em cima? 38 quilos. Acho que eu preciso de mais um pouco, né? Ou não? Não, acho que ele usou o suficiente. É porque aqui, ó, o que entra o oxigênio é através daqui, ó. O oxigênio entra por aqui. Então eu preciso dar uma gotinha aqui para poder de novo soltar o oxigênio aqui. Deixa eu ver se tem algum dióxido de carbono parado no lugar errado aqui. Não. Tem um pouco de oxigênio poluído aqui e dióxido de carbono aqui, mas ele não consegue chegar aqui. Ele vai descer antes. Quebrar aqui. Eu lembro de eu ter colocado, acho que foi 50 quilos, né? Então ele gastou 12 quilos por bloco. Acho que foi isso que ele gastou, né? Se cada bloco desse aqui tem 30 quilos, Deixa eu ver, peraí. Deixa eu ver o total. Que aí depois eu só subtraio o total de blocos aqui dentro dessa sala aqui, ó. Tem tamanho total 34, mas tem mais um pouco, né? Então ele consegue 34, 15 ciclos. Ele consegue mais. Tá. Não, eu preciso de uns 20 ciclos pra ir pra voltar. Então dá sim, não precisa não. Não precisa tirar não daqui, tá? Deixa assim, do jeito que tá. Ele consegue ir e voltar. E aí eu preciso fornecer agora um alimento aqui pra ele, né? Pra ele ir e pra ele voltar. O que que eu vou dar pra ele de comida? Churrasco? Com apimentado é melhor, né? Pão apimentado deixa o cara 100%. Só que ele nem precisa de pão apimentado, né? Porque ele tem o olhar estelado lá, né? Alguma coisa assim, que dá mais 10. Acho que é o Frank mesmo. É isso mesmo, o olho estrelado. Ele tem mais 10 de moral no espaço. Vamos dar uma olhada, falar em espaço, como é que os caras estão lá. Ok, mas meio ciclo, né? 300 segundos. Eu quero 30 quilos de comida aqui de novo para ele. Ou 20. 20 quilos de comida de pão apimentado. Aqui nós vai para as cabeças aqui. Tem tempo ruim, não. Como é que tá lá? Beleza, 04. Não posso esquecer de trocar o traje, tá? Eu trouxe os trajes aqui, ó, já no esquema, para trocar os trajes antes de descer. Limpa o banheiro aí, mano. Nossa, você já quer chegar com o traje sujo já, pô? Trouxeram para cá, tá 100%? Tá 83%. Mas tá bom. Dança por ciclo. Ar contaminado? Putz, tem oxigênio poluído aqui em cima. Desmonta isso aqui e deleta esse oxigênio poluído. Construindo bloco aqui em cima aqui, ó. Filha da mãe. Tem que deletar isso aqui, senão vai dar ruim. Constrói aqui. O que tem aqui no chão? Tem terra poluída, ó. Tem que pegar essa terra poluída aqui, ó. 9 quilos. Tira daqui, senão vai zoar meu esquema aqui, ó. Tem 455. Vamos lá ver como é que eles estão no mapa estelar. Chegaram. Ok, vamos diminuir a velocidade. Agora é a hora da verdade, hein? É agora que a gente separa os meninos dos homens. Vamos abandonar o navio. Não tem muito o que fazer aqui, tá? É abandonar o navio. Tá? Eu acho que eu já consigo ver a superfície desse planetoide já consigo. Mas eu não tenho nada que fazer, tá? Eu não controlo. Eita, pô, tem muito buraco, mano. Eu não controlo onde eles caem, eu não controlo nada, tá? Eu só consigo explodir mesmo e contar com a sorte. Vamos entrar primeiro aqui e vamos trocar os trajes. Um traje pro Lucas, um traje pro Pedro e um traje pra Persephone. O traje vem vazio? Ah, que legal, o traje vem vazio. E agora, como é que vai fazer, mano? Que o traje tá vazio. Eu achava que o traje vinha com 50% de oxigênio dentro quando fabricava.
tá completamente vazio. Tá, é, agora, mano, não tem volta. Vamos ter que descer. Mapa estelar. Putz, isso aqui vai dar um trabalho, mano. Meu Deus do céu. Vai. Explode. Confirmar abandonar o navio. Pum. Não, peraí, eu quero ver lá. Aê. Desceu tudo, os materiais, olha lá. E agora a gente volta lá no planeta. E a gente vê as coisas caindo aqui, ó. Duplicantes saíram um pouco separados um do outro. Ok, ok. Alguém visualizou o oxigênio. Tem oxigênio aqui embaixo, ó. Os três conseguem chegar lá? Esse consegue. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Beleza. Esse aqui tem três de altura aqui, ó. Mas como esse aqui vai ser o duplicante que vai entrar escavando... E o Lucas caiu dentro do... O que a gente pode fazer aqui? Eu posso diminuir um de altura aqui. Tem que diminuir um de altura aqui. Diminuir um de altura aqui. Aí, beleza. E o Lucas vai ter que fazer essa descida aqui, mano. Não tem nada de oxigênio antes disso. Tem aqui, ó. Mas como é que eu vou descer? Desce aqui. Desce aqui. Aqui já dá ruim porque tem areia ali do outro lado, né? Então, pra agilizar, desce por aqui. Se eu mandar ele abrir aqui... E abrir aqui, ele consegue descer até aqui. E aqui, ele consegue abrir aqui e desmontar isso aqui. É isso. O Lucas é o meu escavador? Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, não é o Lucas. Mas ele vai precisar de uns pontos de escavação aí, né? Eles precisam melhorar essa escavação. Vou colocar dois pontos de escavação para cada um. Pra pelo menos, né, dar uma acelerada nesse troço aí. E vamos soltar essa pausa. Vamos ver agora o que, que eles vão aprontar. Vai, vai. Ai, mano. Nossa, meu material, a maioria ficou aqui, ó. Não caiu nenhum destroço pro lado de cá. O que, que tem dentro desses destroços aqui? Terra poluída, terra, plástico. Eles não conseguem vir pra cá. Vem pra cá e vem pra cá. O que vocês estão enrolando aí? Tem nada de oxigênio aqui, ó. Deixa eu ver. É, realmente, é só aqui mesmo. É o ponto mais perto que eu tenho. Aqui também tem... Eu, pior que se eu fizer um esqueminha aqui, eu chego aqui rápido, né? Se eu escavar esse granito aqui. Ô, meu filho, vocês estão no horário de dormir? Que beleza, hein? Que beleza. Vamos colocar uma rotina aqui de só trabalho. Porque esses caras aqui não podem parar, não. Depois a gente vê o que faz com eles. Rotina de só trabalho... Lucas, Pedro e Persephone. Eles perderam um maior tempão ali, mano. Vai. É, deixa quieto isso aqui. Cancela. O Lucas já tá descendo lá. Vai, Lucas. Vai, Lucas. E aí, na sequência, já desce uma escada aqui. E uma escada aqui. E uma escada aqui. Sufocando, é claro, né? Não diga. Já vai descendo pra lá já, mano. Tem oxigênio lá. Meu Deus do céu. Socorro. O que eu fiz da minha vida? Essa água tá me atrapalhando. Ah, respiraram. Vai, mano, constrói o bagulho aí. Meu Deus do céu, eles não estão construindo, constrói. Tá, se os três respirar, tá bom. Ó, aqui era o teleportador. Beleza, tem oxigênio aqui? Tem, né? Como é que tá a situação? Tá, dá pra sobreviver. Onde mais tem oxigênio aqui? Fora essa área. Nossa, tem milésimos de oxigênio aqui. Aqui tem mais algumas gramas também, dá pra aproveitar. Constrói isso aqui. Mano, isso aqui foi loucura total. Isso aqui não precisava, né? Não precisava, Marcelo. Não precisa. Aqui, oxigênio aqui, ó. Será que eles conseguem chegar lá com esse oxigênio aqui? Porque aqui, ó, tem oxilito, ó. Dá pra ver, ó. Tem oxilito aqui. Vai, gente, confio em vocês. Vocês estão com o oxigênio cheio aí. E depois eu ainda tenho que, né, encontrar comida aqui. O bioma que eu quero é esse aqui, ó. Aqui tem comida nesse bioma aqui. Eles não vão conseguir passar aqui por causa do tipo de escavação. Pronto. Que eles conseguem. Aqui, tem oxigênio aqui. Olha lá o oxilito lá que eu falei. Chegam aqui. Aí aqui eles conseguem descer aqui, descer aqui. Essa parte não precisa. E aqui eles ganham acesso aqui que tem oxigênio. E aqui tem bastante oxigênio. Tem 4 kg aqui, ó. É, mas tem também essa porcaria do... Tem quanto de oxigênio aqui? 2 kg. Já abre aqui então. Só que aí eu preciso... Remover isso aqui, remover isso aqui. Eles conseguem, eu confio. Beleza, ainda tem gramas ali de oxigênio que é o suficiente. Como é que tá meu outro foguete? Quanto eles vão abrir nesse caminho aqui? 80 mil calorias. Vamos desmontar isso aqui. É, já posso colocar já a sua tripulação? Mandar já o Frank já pro arregaço. 3 sufocando. Vai, mano, vai. Vocês querem inventar? Agora se vira. Ainda bem que eu coloquei escavação neles, 2. Porque senão eles não iam estar conseguindo abrir aqui, ó. Persephone tentando ajudar, mas não consegue. O problema é que quando ela chegar lá, ela vai voltar pra respirar. Falei? Todo mundo dá a última respirada. Quando chegar aqui, tem que abrir aqui também, ó. Que tem um oxigênio aqui que tá no esquema pra mim. Comidinha. Ai, meu Deus. 17 kg de barra nutritiva. É a última respirada deles aqui, eu acho, hein? Não, ainda tem mais, hein? Tem bastante. Tá tranquilo. Mas joga no modo hard, mano. Aqui não tem essa, não. Chegaram no oxigênio. Aqui eles já respiram aqui dentro. Vai mais oxigênio aqui. E já vão chegar na comida aqui também. Aqui fez o airlock, né? Então não tá escapando. Tá? O airlock aqui foi feito, ó, com a água. Então não preciso me preocupar com o escape ali de atmosfera. E agora eles vão adentrar a sala onde tá o nosso criotanque
3001, né? Infelizmente, a gente não vai conseguir completar a tarefa do a conquista, né, nova, por causa do... Acho que eu já posso tirar os trajes deles. Eles estão mijando no... Vamos construir um banheiro aqui rapidão. Deixa eu ver, tem terra aqui. Não passei por nada de terra. Tem terra aqui, ó. Desmonta aqui e abre aqui. Já fazer um banheiro. Só pra eles não fazer caquinha. Pronto, aí. Já vamos liberar aqui o criotanque. Descongelar amigo. Então, esse que é o problema. Se eu descongelar o amigo, ele pode não ter o traço aí de espalha-brilho, né? E também, se a gente descongelar ele, a gente não vai conseguir fazer a conquista. Porque pra fazer a conquista, eu preciso teleportar pra um novo asteroide e descongelar o amigo, né? Eu não tenho como teleportar, e se eu descongelar o amigo, não vai adiantar nada. Então, não vou descongelar ele, vou deixar ele aí, né? Que senão ele vai estragar o nosso esquema aí. Banheiro feito, comida disponível, 14 mil calorias. Vamos tirar os trajes deles agora, pra eles poderem trabalhar tranquilo. Pronto. Ok, vamos lá. Deixa eu... Não, quem fez uma bagunça? Ai, caramba, o Frank, mano. Ô, droga, vou ter que voltar ele pra casa agora. Esqueci dele. Voltar ele agora. Então, o Frank, a pegada dele é a seguinte. Eu coloquei ele pra fazer a viagem espacial aqui. Eu quis liberar a pilotagem de foguete, que dá mais 200% de pilotagem. Mas é besteira. É besteira. É besteira. Ele precisa mesmo é só da pesquisa de astronomia, tá? E da pilotagem de foguete. Por que é besteira? Porque toda vez que... Isso aqui só funciona quando o duplicante senta pra pilotar. Isso aqui. Infelizmente, só funciona com duplicantes. Então, não faz sentido, né? Então, é só astronomia mesmo para ele poder usar o telescópio. Vamos resetar as habilidades do Frank. Volta aqui e manda o Frank resetar as habilidades. Olha o resetador de habilidades sendo usado como nunca. Nas minhas séries, pelo menos, né? Tem gente que usa direto. Eu não curto muito, não. No geral, mas nessa dificuldade aqui, é complicado não usar, viu? Vamos lá. Deixa eu dar uma pausa aqui. Vamos dar uma verificada agora. Agora que a gente tem comida, tem oxigênio. Eu posso fazer mais oxigênio com alga aqui nesse asteroide. Dá pra ficar muito tempo aqui com alga. Mas eu acredito que a primeira coisa que temos que fazer é estabelecer uma colônia, né? Então, mini duplicadora. Pimba. Estabelece a colônia 2. Depois de estabelecer a colônia, vamos liberar aqui uma área pra alimentação. Por enquanto, desse jarro aqui. Ele não vai me atrapalhar muito, mas a área de alimentação é por causa do bônus, tá? Da comida. Então, 1, 2, 3, 4. Qualquer coisa, depois a gente pega mais duplicantes. Aqui, pelo menos mais um, né? Com a duplicadora, a gente consegue trazer um duplicante direto pra cá. No meio aqui, a gente coloca um bebedouro. Olha aí, que bonito. É muito mais fácil começar uma colônia quando, né, já tem pesquisa, já tem um monte de coisa, né? Então é bem diferente o progresso dessa colônia aqui. Constrói aí. Vamos colocar um vasinho aqui. Vasinho suspenso. E provavelmente eu vou ter semente de urtiga aqui, tá? Esse bônus aqui é muito mais importante que o bônus dos quartos, tá? Dormir no chão vai diminuir a agilidade deles, tá? Mas o bônus mais importante aí, de fato, é o inicial, pelo menos, né? É o restaurante. Deixa eu ver se eu tenho alguma semente pra colocar aqui. Não tem, mas tem aqui embaixo, a urtiga. Então já vamos fazer nossa primeira escadinha. Não, material errado. Arenito. Bioma de arenito esse aqui, tá? Pra quem não conhece, esse aqui é o bioma de arenito. E já vou começar a escavar esses oxilitos já. Secar esse chão. Eu vou perder o acesso pra lá se eu ficar vacilando aqui. Eles estão molhando os pés aqui toda hora. Ó, o Frank tá esquecendo as habilidades. Já tem um lugar aqui pra eu começar um plantio aqui de alguma coisa, né? Já me ajuda, mas, né, tem essa necessidade não, né? Então, ó, tem bastante comida aqui, bastante alga. É interessante, mas não tem essa necessidade toda, não. Ó, aqui é um bom lugar pra eu subir de volta. Por esse lado aqui, ó. Criar uma escada aqui também de arenito. E ir lá buscar minhas coisas, ó. Olha aí que beleza. Sobe por aqui. Pera aí. Eu vou perder oxigênio assim, né? Fazer um airlockzinho aqui. Fazer um airlock aqui, ó. Entra aqui. E entra aqui. Airlock não. Vou pôr uma porta, na verdade, né? Airlock, depois a gente vê o que faz. Aí aqui eu tenho acesso a toda essa área. Passo uma escada aqui, e aí eu consigo acessar ali, né? E aí eu volto aqui depois pra desconstruir todas essas partes aqui. Onde é que ele tá indo? Nossa, onde ele foi pegar arenito? Você tá de sacanagem, né? Cava esse arenito aqui, mano. Deixa eu só trocar esse bloco aqui. Não vai dar ruim. Bloco de arenito, bloco de arenito. Tinha terra aqui e eu escavei aqui pra baixo, né? Ah, não. É rocha sedimentar. Fecha aqui. Oxigênio já não é mais problema.
Agora eu ponho aqui a semente de urtiga para ganhar o bônus. E eu vou colocar uma porta aqui para esses duplicantes pararem de passar para aquele lado lá. Vou botar uma porta aqui. Já deve estar valendo o bônus aqui já. Restaurante, ó. Mais 6 de moral. Perfeito. Meteu os quartos já aqui em cima aqui, ó. Eu trouxe plástico? Já vai ser quarto já top. Onde que é o meio desse mapa aqui? Se a gente pegar daqui, desse primeiro neutrônio, até o neutrônio de lá. Na verdade é 64, não é isso? O meio é aqui, ó. Vai dar um pouco descentralizado, mas o meio é aqui, ó. O meio é aqui. Fazer uns berços pra começar. Marcar aqui o ponto, né? E entrar por aqui. E talvez mudar esse bloco aqui pra um bloco que deixe passar, né, o oxigênio, pro oxigênio subir. E a gente vai acertando esses detalhezinhos aqui. Tem um outro lugar aqui que tem um quarto já pronto. Tem aqui, ó, mas tá longe. Cabe 4 camas. Quem tá morrendo de fome? Pedro. Por que, Pedro, você tá morrendo de fome? Você não come isso? Deixa eu ver aqui nos consumíveis. Ah, tá, eu não mandei eles pararem pra descansar. Pera aí, vamos fazer uma rotina já aqui. Já posso colocar já a partir daqui já pra eles comerem. 1, 2, 3, 4, 5. Já me garante mais 4 de moral. Sonequinha. Dupla, até tripla. Pode comer, gente. Desculpa aí, esqueci. Acredito que o Frank já tenha esquecido já as habilidades. Ó, o Frank já tá aqui disponível de novo. Então, o que, que é que o Frank vai ter? Ele vai ter foguetismo e ele vai ter astronomia. É isso que ele precisa, tá? Só isso. Gente, eu mandei vocês comerem. Vocês não viram lá que tá liberada a rotina pra comer? Lucas, Pedro e Persephone. Pera aí, pode ser que eles não comam isso. Vamos ver aqui nos consumíveis. Aqui, ó, eles não comem. Agora come. Aê, garoto. Depois que eles pegarem os meus materiais que estão aqui em cima, vou colocar uma escada aqui e outra aqui. Construíram a porta? Construíram. Proíbe essa passagem aqui, ó. Pronto, ninguém mais passa por aqui. E aí eu vou atrás desse material. O que, que tem aqui dentro? Ó, aqui tem vidro, tem cobre. Ah, eu podia ter trazido vidro, né? É, foi isso que eu esqueci. Foi o vidro. Tem fertilizante, tem minério de cobre. Tem bastante coisa. Tem até açúcar, mano. Do motor. Então, esvaziar a armazenagem. Aqui tem os trajes, ó. Esvaziar a armazenagem. O que, que tem aqui? Mais traje, gelo, esvaziar. 5 toneladas de plástico, esvaziar. Aqui tem um monte de coisa, oxigênio, tem um monte de coisa, esvaziar a armazenagem. Vai perder essa água aí, mas não tem problema. Mais 5 toneladas de gelo, esvaziar. E aqui tá o restante das coisas, né? 3 toneladas de plástico, blá, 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 tudo aqui. Esvaziar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou centralizar então os quartos com a duplicadora que eu coloquei aqui meio que descentralizada. Colocar aqui então os quartos, ó. Eu vou, já vai liberar o plástico, aí eu já faço a cama melhor, mas por enquanto, pelo menos, essa cama aqui, ó. Aqui, não vou passar disso não. Uma cama vai aqui, 2, 3, 4, não, tá errado aqui esse posicionamento, mas depois eu mudo. Depois eu mudo, não tem problema. E aqui vai um bloquinho pra passar essa água aqui. Água não, esse ar. Aí, pronto. Temos aqui nosso outro foguete, tudo pronto. Atmosfera estéreo, beleza, tudo ok. Manda o Frank pra cá. E aí o Frank vai voltar a explorar. Então, eu explorei mais praticamente tudo pro lado de cá, né? Tá explorado. Então, eu vou explorar pro lado de cá agora. Eu tenho 20 blocos de viagem. Então, eu posso ir 10 e voltar 10, né? Então, eu consigo ir até aqui. Deixa eu tirar isso aqui que tá me atrapalhando. Mapa estelar. Ué? Sou obrigado a deixar aquilo na tela? Pior que sou. Então, se eu vier pra cá, eu consigo explorar tudo ali até 3 de distância. É isso? 1, 2, 3. Até aqui, ó. Eu venho. Faço toda a exploração em volta e depois retorno. Ver interior. Tô esperando só o cidadão vir. O foguete tá pronto. Ó o Frank como já chega estressadão. Mas agora tá diminuindo, ó. Menos 3. Moral alto. Ok, ok, ok. Tudo certo. Bexiga cheia, mas ele já vou liberar ele pro banheiro aqui, ó. Entrou. Iniciar sequência de lançamento. Só vai, Frank. Eita, o bicho é brabo mesmo, hein? Ó. Easy. Aí sim. Agora sim. Agora ele vai explorar o lado de lá. Né? Provavelmente já ele vai sentar para iniciar o processo de pesquisa. Aí já começou. Se ele tá com a bexiga cheia, não faz sentido. Ele já deveria ter ido esvaziar a bexiga. Quarto diverso. Por que isso aqui tá contando como um quarto diverso? Porque a privada tá junto com... eu não preciso desse bônus de moral daqui, mano. Porque eu já tô com moral alta. Então, tipo, não tem nada além do bônus de moral alta. Ele só anula o altamente depressivo, né? Mas por que ele tá com a bexiga cheia? Não, pô, 7%. Ah, tá parado, bexiga cheia. Tá parado, é porque ele já esvaziou. Isso aqui foi o que ele ganhou de estresse no ciclo passado. Depois que virar o ciclo, isso aqui some. Depois que virar o ciclo, isso aqui vai sumir. E esse também, exausto aqui, vai sumir depois que virar o ciclo. Vai zerar tudo, e aí vai anular os dois, e já era. Morrendo de fome. Tem comida aí, Frank, só comer. Aí, beleza, tá resolvido aqui o problema. Vamos lá, nosso foco aqui agora
É esse asteroide aqui, ó. Os duplicantes já ganharam acesso lá à parte superior. Eles já têm um quartinho aqui pra dormir meia boca. Acho que eu já comecei a liberar o plástico aqui pra eles. E se marcar, já dá até pra começar a construir, ó. Tem plástico aqui, não tem nesse material? Ó, Persephone, descuesta! Descuesta, chefia! Essa piada é antiga, meu Deus. Essa piada não, né? Esse personagem, né? É um personagem, na verdade, isso. Seu boneco. Aí, caiu tudo aqui, ó. Sem fibra de caniço, muito bom. Dá pra gente restaurar os trajes, tá tudo tranquilo. Tá tudo indo bem, gente. Não tem por que dar errado. Tem oxigênio, tem alga. Eu vou começar a fazer a minha própria fonte de geração de energia, mas eu preciso começar a preparar a minha própria fonte de comida. Então, eu vou descer a escada aqui, né? Aqui eu vou escavar com 4 de altura e começar a plantar uns rango-fruto. Nós vamos liberar aqui mais coisa. É difícil quebrar, né, esse destroço do foguete. É uma tarefa de esvaziar que eles utilizam a mecânica de quebrar, né? De desmontar. Não cabe, né, tudo isso que tá aqui, ó. 5 toneladas de plástico tá aqui. A impressão que tá faltando material. O que que tem nesse aqui? Ah, tem esse aqui, ó. Tem mais 500 kg de plástico nesse aqui. E tem também as cabines, né? As cabines também dá pra desmontar. Mas... cadê meu alumínio? Acho que não veio, né? Acho que o alumínio não conseguiu descer. Pode ser que eu tenha perdido todo o alumínio. Não, tá aqui, ó. Alumínio. Metade, né? Eu tinha trazido 5, caiu pela metade. Eu não lembro de ter visto mais alumínio além desse. Por que que eu tô falando do alumínio? Porque provavelmente eu vou fazer a saída dos trajes direto de dentro do quarto também aqui. Como aqui é uma base menor, é isso mesmo que eu vou fazer. Vou abrir essa área aqui de volta. Vou sair atrás dos nabos aqui. A gente já tem pesquisa já pra começar a botar os blocos de horta. Fazer com 3 de altura, 4 de altura, né? Que aí depois dá a possibilidade de ir mudando. Esses daqui aqui em cima eu não preciso ir atrás deles agora não. Eu vou cancelar essas tarefas aqui. Depois eu venho pegar quando eu tiver com o traje. O mais importante tá lá. O mais importante eu já consegui aqui, que é esse plástico aqui. Os trajes que estavam do lado de cá, caniço. Esses são os mais importantes. Tá, se eu vou usar isso aqui como meio do mapa, é um pouco descentralizado, mas tá bom. Vou tirar essa porta daqui e vou copiar as configurações de lá pra cá. Será que aqui tem espaço? Não, com essa porta aqui não tem espaço. Não adianta eu copiar, mano, porque eu não tenho o mesmo material que eu construí lá. Eu tô falando pra vocês, falta... Uma opção falta nesse jogo aqui pra ajudar muito com a parte da construção. Que é a opção de material mais próximo. Você vai construir alguma coisa, o duplicante escolhe o material mais próximo que tiver disponível dele. Cara, isso vai facilitar muito. Isso vai facilitar demais a parte da construção do jogo. Principalmente referente às blueprints. Né? Porque você, às vezes você salva uma porcaria de uma blueprint. E aí você quer colocar ela em prática em outro save. E você não consegue porque os materiais não são os mesmos, né? Quer ver? Vou até fazer aqui. Eu vou voltar no asteroide lá no... Por que que o Sugisco tá aqui? Ele já passou na frente do Sugisco? Já, né? Ah, ele tá na borda aqui, ó. Por isso que ficou disponível ali pra visualizar o Sugisco. O estresse dele tá travado em 72. Né? Porque... Né, fica zerado aqui, porque moral alta e altamente depressivo. Então, fica zerado aqui e tá tudo certo. O estresse dele não desce, mas também não sobe, né? A gente pode fazer a cadeirinha pra ir relaxando e isso vai diminuindo o estresse. Né, a cadeirinha que eu digo é o de... Essa porta... Então, aqui eu tinha feito o refeitório, mas eu acabei misturando com a privada aqui, né? Por isso que zicou tudo isso aqui. Mas eu vou tirar aqui essas duas portas, porque já não preciso mais delas. E vou colocar aqui uma cadeirinha pra ele ir diminuindo o estresse. Se eu não me engano, na cadeira de praia vai diminuindo o estresse enquanto ele tá sentado nela. Aí vai, isso aqui já zera. Bom, é isso aí. Pra mim tá de bom tamanho. Estabelecemos a segunda colônia, né? Preciso começar a pensar já em diminuir esse estresse aqui que tá subindo muito rápido, né? Aqui eu vou colocar já a parte aqui dos... Os móveis aqui, cama confortável, já vai começar já a dar aquele pans, né? Então, eu não sei se eu vou colocar aqui ou pra lá. Acho que eu vou usar aqui mesmo e vou aumentar pros dois lados. Como eu defini que aqui era o meio do mapa, então é 1, 2, aqui cabe mais 1, 3. Esperar o Pedro tirar daqui e a gente continua no próximo episódio. Beleza? Deu bom? Tá tudo certo? Tá tudo ok? Todo mundo vivo? O Frank já tá no mapa já fazendo o serviço dele. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it.